Um dia tudo isso irá parecer pequeno. Acredite, hoje eu quero falar com você que é mãe, com você que é pai, avô e avó, que tem passado situações muito complicadas e difíceis com seus filhos e netos. Sabe que existe um abismo entre a nossa geração e a geração que está chegando. Eles são nativos digitais. A forma de pensar, a lógica de raciocínio, as emoções e sentimentos, eles estão alicerçados em bases diferentes das nossas bases. Por isso tanto conflito, por isso tanta agressividade, por isso tanto isolamento, por isso que cada vez mais nós vemos jovens, adolescentes, viciados em fone de ouvido, mergulham em músicas o dia inteiro, ouvindo música, interagindo e vendo e passando o celular o tempo inteiro, focados em um mundo virtual, se esquecendo do mundo real, frágeis psiquicamente, emocionalmente, muitas vezes agressivos, filhos que não querem mais saber de igreja, não querem mais saber de Jesus. Você fala, entra por um ouvido, sai por outro, meninas escravas da ditadura da beleza, 14 anos, meninas ainda, corpo ainda em formação, e elas já querem fazer cirurgias plásticas, cada vez mais um número absurdo crescendo, 70% a intenção de suicídio dessa geração, porque estão perdidos, estão sofrendo, os pais estão sofrendo, os filhos estão desesperados. Agora, tudo isso que a gente está vivendo, tudo isso, um dia pode parecer pequeno se você tomar as decisões certas, se você fizer aquilo que precisa ser feito. Não adianta você continuar nesse mesmo caminho que você está, na educação do seu filho adolescente, jovem, jovem adulto, juvenil. Não adianta você continuar nesse caminho, porque você está vendo que não está surtindo o resultado necessário. Você tem intensificado no mesmo caminho. Não vai dar certo, você precisa trocar de caminho. Agora, para qual caminho você vai? É por isso que esse ministério, que é um ministério que abraça todas as pessoas de todas as igrejas, está preparando um evento único, gratuito, exclusivo para você, para te mostrar os caminhos atuais da educação cristã. Eu tenho uma mentoria, eu sou autor de uma mentoria aqui na internet. Já são centenas de famílias que eu acompanho e dando orientações. E nós vamos fazer esse evento para alcançar pessoas de maneira gratuita. É tão simples, é tão fácil. E eu fico me perguntando, né, por que é que você, que tem essa dor no peito, essa dor no coração, ainda não se inscreveu? E está sim aqui embaixo, fixado nos comentários, o link. É só você clicar, você pode estar no computador, no tablet, onde for. Gente, não demora um minuto. Não demora isso. Se você demorar mais que um minuto, porque olha, você clica no link, vai entrar na página de inscrição. Você vai colocar o teu primeiro nome, acabou. Primeiro nome, vai colocar ali, Luciana, pronto. Vai colocar o seu e-mail, seu melhor e-mail. E você vai clicar em quero participar. Isso dá 25 segundos. Aí vai, quando você clicar em quero participar, vai te dizer assim: clique aqui para entrar em um dos nossos grupos do WhatsApp, porque todas as informações com os meus vídeos, eu te orientando, etc., vão acontecer pelo WhatsApp. Você clica ali. Gente, quantos segundos demora? Não dá. Olha, é 30 segundos, é meio minuto. Sabe, e você daí vai ter as orientações, porque vão ter vários eventos durante essa semana. E você vai ficar por dentro quando? Quando você fizer a sua inscrição. Me deixe ajudar você. Eu estou preparado para ajudar você. Existem muitas pessoas trabalhando que você não conhece. Gente do mais alto calibre intelectual,
psicólogos, psicólogas, gente para ajudar você, para dar suporte a você, pessoas cristãs de igrejas diferentes, para que a gente consiga mostrar um novo caminho, para que você tenha resultados diferentes com seus filhos. E eu louvo o nome de Deus, porque embora essa mentoria exista há 2, 3 meses, já são centenas de testemunhos e depoimentos de melhoras extremamente significativas. Filhos que não conversavam mais com os pais, pais que não sabiam conversar com os filhos dessa geração, meninos que nunca mais colocaram os pés numa igreja, agora estão com uma Bíblia aberta. Existe um caminho para você. E muitas coisas que acontecem na mentoria eu vou trazer para você nessa semana. É um presente do céu para você. Não é presente meu, não. É um presente do alto para a sua vida. No final da mentoria, aí sim, aí nós vamos disponibilizar algumas poucas vagas com valores bem abaixo, simbólicos, para que você possa ter meu acompanhamento durante um ano de acompanhamento, de mentoria, de aulas, de atividades práticas. Sabe, eu não sei se você sabe como funciona uma mentoria minha, mas a gente fica numa sala de aula, ali eu tenho uma meia hora, 40 minutos ao vivo conversando com os pais, aprofundando temas extremamente relevantes, depois a próxima meia hora, 40 minutos, respondendo as perguntas que foram feitas no decorrer daquele mês, e aí no final a gente abre para que os pais façam as perguntas ali naquele exato momento e a gente conversa, ora ali, a gente chora junto, a gente ri, a gente intercede. E olha, é uma família, uma comunidade de homens e mulheres de todas as igrejas, mas é um negócio extraordinário. No final dessa semana a gente vai abrir algumas vagas, sim. Então não faça sua inscrição hoje nos Filhos para a Eternidade, na mentoria. A gente não está abrindo, ninguém pode fazer inscrição, porque a gente quer oportunizar para você algo muitas vezes melhor, muitas vezes mais barato, mais acessível para todo mundo, para a gente conseguir abençoar de uma maneira ainda mais profunda, maior número de pessoas possível. E tudo isso, gente, acontecendo aqui para você. Tudo isso é para você. É um ministério que partiu do coração de Deus para cuidar da tua família, para resgatar o teu filho, porque o inimigo tem cravado as garras dele nas costas do teu filho e tem tirado o seu filho de você, a sua filha de você. E não adianta a gente simplesmente deixar como está para ver como é que fica. Não adianta, não pode fazer isso. Por isso, o código espiritual que você vai colocar é o seguinte: meu filho pertence a Jesus, aleluia. Escreva isso aqui, repreenda o diabo agora, em nome de Jesus, não importa a sua igreja, repreenda, você repreende, porque o mal existe. Jesus disse que o diabo existe e que ele é o inimigo que veio para roubar, matar e destruir, roubar tua alegria, destruir teu filho, assassinar seus sonhos. Por isso, você vai escrever aqui: meu filho pertence a Jesus, minha filha pertence a Jesus, meus filhos pertencem a Jesus. Você vai escrever 10 vezes aqui. E lógico, você vai escrever isso, se você está dirigindo, não pode, fale isso: minha filha pertence a Jesus, o meu filho Gabriel pertence a Jesus, a minha filha Sofia pertence a Jesus. Não me pertence, não, pertence ao céu, pertence ao Pai das Luzes, e o inimigo não terá poder sobre a vida dos meus filhos, nem na vida dos seus, e a gente vai lutar juntos, e eu quero lutar junto de você. Então, em nome de Jesus, você já viu aqui eu te chamando inúmeras vezes, e você sempre: ah, eu vou fazer, não vou fazer, quero fazer, não tenho tempo. Você não tem tempo para o teu filho, você vai ter tempo para quem? Para a empresa, para o trabalho, para Netflix, para o celular, para o Reels, para o Shorts, para quem você tem tempo? Você tem tempo para maquiagem? Você tem tempo para pintar a unha? Não tem tempo para o teu filho? Dedique tempo para entender essa geração e saber como devemos agir para resgatá-los. Teu filho não se perderá para as trevas. Teu filho pertence a Jesus. E é isso que você está escrevendo aqui: meu filho, fulano de tal, pertence a Jesus. Minha filha, fulano de tal, pertence a Jesus. E é isso.
O diabo não terá poder sobre a tua família. Agora, é o poder de Deus unido ao esforço humano. É sempre assim. E a gente vai lutar juntos, ombro a ombro. Posso contar com você nesse que vai ser o maior evento de educação cristã da internet brasileira. Você vai estar com a gente. Olha, muita coisa especial vai acontecer. Você gosta desse ministério? Você se empolga com esse ministério? Eu também. Fico muito grato e feliz a Deus pela sua participação. E agora eu te convido para juntos orarmos ao Senhor. Vamos clamar a Deus? Bondoso Pai que estás no céu, salve os nossos filhos. Salve os nossos filhos da maldade, salve os nossos filhos de tanta influência negativa, diabólica. Por favor, Senhor, nos dê sabedoria que vem do Senhor, porque só o Senhor pode nos mostrar como fazer, o que fazer. E essa semana, Senhor, ajudará milhares de pessoas, milhares, que a tua filha, que o teu filho, teu servo e tua serva estejam aqui conosco e que seja realmente algo extraordinário para que os nossos filhos tenham esperança e nós pais também. Entregamos tudo o que temos e tudo o que somos em tuas santas e boas mãos, em nome e por amor de Jesus. Amém. Querido, Deus abençoe você, Deus abençoe o seu lar. Quero abençoar esse ministério para que a gente possa fazer mais e mais e mais e mais eventos como esse. Então tá aqui, ó, a chave Pix para você. ministerioivansaraiva@gmail.com ministerioivansaraiva@gmail.com. Nos ajude, faça sua oferta, sua doação, para que a gente possa multiplicar a esperança para pessoas que ainda não têm. Um grande abraço para você e lembre-se sempre, Deus é a sua força e fortaleza e é Ele quem desembaraça perfeitamente o seu caminho.